Aleluia. Queridos, queremos cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém. Glória a Deus. Irmãos, nós agradecemos a Deus pelo grupo que esteve presente aqui antes dos irmãos e sentimos a presença de Deus. Foi impactante para nós aqui na primeira sessão que nós tivemos aqui, onde os irmãos que vieram saíram agora felizes, alegrando na presença do Senhor, porque foi impactante mesmo. Nós queremos dizer aos irmãos que a nossa alegria é nós estarmos juntos aqui para adorar o Senhor, e nós sabemos que para os irmãos, muitos irmãos fizeram um sacrifício para chegar até aqui, mas nós louvamos a Deus pela vida de cada um dos irmãos. Nós, os pastores que estiveram aqui mais cedo na primeira sessão, nós agradecemos pastores que estiveram aqui, e agora novamente nós agradecemos também os pastores que estão vindo agora nas 19h30 para participar da adoração, participar dos louvores que nós vamos estar participando aqui. E o elenco que fez na primeira parte, certamente, aquilo que às vezes a gente deixou um pouquinho a desejar, que não deixou, mas agora nós temos a oportunidade de melhorar, e o grupo que está presente aqui, certamente, vão também sair impactados daqui nesta noite, porque a presença do Senhor foi real aqui no primeiro tempo que nós tivemos aqui de adoração. Nós sentimos aqui algo do Senhor aqui. E neste momento, para darmos abertura, neste momento nós queremos convidar a todos os presentes que fiquem em pé, por favor. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Louvado e engrandecido é o nome de Jesus. Amados, nós vamos abrir as nossas Bíblias. Se os irmãos sentirem por bem, porque nós certamente vamos estar com um versículo aqui no nosso telão. Hebreus, capítulo de número 10, versículo de número 12. Já está no painel aí. Os irmãos vão estar acompanhando e nós vamos todos participar em voz de coro dessa leitura. Nós vamos estar lendo a palavra do Senhor, logo após nós vamos estar fazendo a oração de agradecimento ao Senhor pela vida de cada um dos irmãos aqui presente, e nós vamos estar já abrindo a nossa adoração, louvor, engrandecendo o nome do Senhor. Hebreus 10 e 12, nós vamos todos ler em conjunto. Nós vamos contar 1, 2, 3 e nós vamos ler e vamos fazer a leitura aqui no telão, por favor. Todos os irmãos, em voz de coro, nós vamos estar lendo a palavra do Senhor. 1, 2, 3. Mas este havendo amém. Irmãos, creia nisso. Se você chegou até enfermo aqui, o Jesus que operou, ele vai estar aqui presente, vai estar operando também. Nós sentimos a unção dele aqui no trabalho que tivemos. Vamos orar e vamos dar sequência aqui na adoração, engrandecendo o nome do Senhor. Quantos necessitam das orações, queiram manifestar? Querido Deus e amado Pai que está nos céus, queremos agradecer, ó Deus, pelo privilégio de estarmos aqui nesta noite. Já te adoramos, já louvamos o teu nome,
e certamente o mesmo Espírito que operou aqui estará operando no trabalho agora também nesta noite. Pai eterno, aqueles que chegaram aqui, ó Deus, se tiver algum enfermo, necessidade de uma resposta, nós acreditamos que o Senhor está presente, estará abençoando essa apresentação. Já tivemos uma e certamente os irmãos que estão chegando ainda vão estar participando das bênçãos do Senhor, que o Senhor reservou para fazer nesta noite. É o que te pedimos e te adoramos no nome santo de Jesus. Amém. Aleluia. Aleluia. Vamos colocar em pé, irmãos. Vamos adorar o Senhor com a alegria, porque Ele é digno de honra, é digno de glória. Aleluia. Aleluia. Vamos adorar o Senhor com as palmas nessa noite. Eu sou sua glória, por amor, foi por amor. Cante! E o seu sangue derramou de grande amor. Naquela via dolorosa se entregou. Eu não mereço, mas sua graça me alcançou. Eu me rendo a seu amor. Eu me rendo a seu amor. Eu me rendo a seu amor. Eu me rendo, eu me rendo. Deus é Emmanuel, estrela da manhã, Cordeiro de Deus, o pão da vida, Príncipe da paz, o grande Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo, Galileu. Jesus, Jesus, Galileu. Jesus, Jesus, Galileu. Jesus, Jesus, Galileu. Debaixo
face da terra, e todo nome confesse: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Aleluia! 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 A Jesus toda honra, toda glória. Nesse momento também iremos adorar a Deus com os nossos dízimos e ofertas. Você que veio à casa do Senhor nessa noite, esse momento também é um momento especial, um momento de contribuirmos financeiramente para a obra do Senhor. Então, enquanto adoramos, dê a sua oferta aí de amor, tem um QR Code aí no banco. Vamos adorando ao Senhor. Aguentado, morreu por meus pecados.
pra viver a eternidade com meu Deus. Sou livre pra viver tudo que Ele prometeu. Jesus ensanguentado lá na cruz me libertou. Oh, aleluia! Eu sou livre pra viver a eternidade com meu Deus. Sou livre pra viver tudo que Ele prometeu. Jesus ensanguentado lá na cruz me Sem dúvidas, Jesus é o Filho de Deus, o Messias prometido. Mesmo com toda sua glória e poder, ele não abandonou a missão de vir à humanidade corrompida e necessitada de salvação. Verdadeiramente, ele tomou sobre si todas as nossas enfermidades, e o castigo cruel que veio sobre ele nos trouxe transformação. A cruz foi o que dividiu a história em antes
e depois, antes da cruz de Cristo, éramos condenados à morte eterna, a dores cruéis e a enfermidades incuráveis. Porém, depois da cruz, fomos curados e libertos por sua bondade e amor. Que uma só
foram 12 anos. 12 longos anos. No início, começou algumas poucas gotas. Durou uma semana, semanas, meses, anos. Logo depois virou um oceano de dor e angústia dentro de mim. Eu havia gastado tudo que eu tinha, procurando a cura para minha dor, para aquela enfermidade. O odor que havia nas minhas roupas denunciava que eu estava ali. Eu era conhecida como a mulher do fluxo de sangue. E por onde eu passava, as pessoas logo gritavam: tira ela daí, impura, imunda, aí não é o seu lugar. E eu estava condenada a viver uma vida triste sozinha. Eu tinha que viver uma vida escondida, porque eu não só perdia sangue, mas todos os dias eu perdi um pouco da minha vida. Estava fraca, mas um dia eu ouvi falar de Jesus, que Jesus iria passar por ali. E eu pensei: eu preciso me encontrar com Ele. Eu preciso encontrar com Jesus. Porque me falaram que Jesus estava curando. Então eu propus ao meu coração: se eu tão somente tocar na orla dos seus vestidos, eu sei que eu serei curada. Juntei as poucas forças que me restavam e fui ao encontro de Jesus. Mas, para surpresa minha, muitas pessoas também estavam indo ao encontro de Jesus. Ao chegar lá, uma multidão queria tocar nele. As pessoas empurravam, todas queriam tocá-lo. E eu pensei: eu não posso ser reconhecida no meio dessa multidão, porque eles vão logo chamar e gritar. Eu preciso arrumar um jeito de tocar no meu Senhor. Logo, com a minha pouca força, eu me abaixei e vou esperar que Ele passe por aqui. A multidão me apertava, me empurrava. Eu estava fraca, mas eu vi que o Senhor estava se aproximando. Eu juntei as poucas forças que eu tinha, estiquei a minha mão e toquei nas orlas dos seus vestidos. Naquele momento foi diferente. Algo em mim mudou naquele momento. Eu já não era mais a mesma. Mas, para minha surpresa, a multidão parou. Foi quando o Senhor perguntou: quem me tocou? Como assim, quem me tocou? Todos estavam tocando. Quem me tocou? Porque eu senti que de mim saiu virtude. Eu rompi o meu medo, levantei a minha mão e disse: fui eu, Senhor. Foi eu, Senhor, que te tocou. Naquele momento, Ele me olhou com um olhar cheio de amor, sereno, e disse: filha, a sua fé te salvou. Ah, Jesus. Naquele momento eu não só fui curada daquele mal, mas eu fui salva pelo meu Senhor.
Meu nome é Bartimeu, filho de Timeu. Aquela situação não era o que os meus pais e nem mesmo eu havia sonhado para mim. Eu vivia à beira da estrada que levava até Jericó. Eu estava fadado àquilo. Viver pedindo esmolas, roupas, qualquer coisa que pudesse ajudar de certa forma tomar algum lugar daquela dor, ou pelo menos apaziguar. E não havia muita esperança para mim, meu coração era tomado de trevas e total desesperança. Aquele era só mais e tão somente um dia comum. E de repente eu ouvi um barulho de uma grande multidão, passos, muita conversa. E de repente eu vi ali uma oportunidade de ganhar muitas esmolas, roupas, qualquer coisa que de alguma forma pudesse me ajudar. Mas de repente eu ouvi o nome: Jesus. E aquele nome eu já tinha ouvido. Ele tinha curado diversas pessoas de diversas enfermidades. Aquele nome era diferente. Aquele nome podia me ajudar. E a partir daquele momento, um homem que procurava esmolas passou a procurar a cura. E foi aí que eu resolvi clamar. E eu clamei. E clamei. E clamava cada vez mais alto. Algumas pessoas da multidão falavam para eu parar, que estava incomodando o mestre, mas foi aí que eu comecei a clamar cada vez mais alto. De repente, ele manda me chamar. E a capa que eu levava, eu joguei e fui até ele. E ele me fez a seguinte pergunta: o que queres que eu te faça? E eu falei com ele que eu queria ver. A partir daquele momento, meus olhos se tomaram por um brilho e eu conseguia ver a luz do dia. Eu conseguia ver a face de quem havia me curado. Eu vi a face de Jesus. Eu vi a face do meu mestre. E ele olhou para mim e disse que a minha fé havia me salvado. Mas eu sabia que a minha vida havia se tornado diferente a partir do momento que Jesus havia passado por ela. Magdala, uma pequena aldeia na Galileia, e foi de lá que eu vim. O início da minha história, ele não é contado na Bíblia, só que eu acabei me tornando uma pessoa doente e lunática. Pavor e desespero se tornaram dos meus dias. Descanso e paz, isso eu já não tinha mais. Curandeiros e feiticeiros tentavam tirar de dentro de mim os espíritos maus, mas era em vão, porque não era apenas uma, e sim sete demônios que me atormentavam. Mas quando todos me abandonaram, ele, o Salvador da minha alma, me libertou daquelas algemas que os demônios tentavam me prender, e me tornou livre. E por isso, eu serei eternamente grata a ele.
e serei a sua fiel adoradora.
como era a minha vida antes de conhecê-lo. Eu carregava um pesar, uma dor. Era como se os meus pecados me dominassem a ponto de eu não ter força alguma para resistir. Mas quando ele chegou, é como se aquela força fosse arrancada de dentro do meu ser. Aqueles pecados me causavam medo, dor, angústia, pesar, uma aflição tamanha na minha alma. Mas quando eu encontrei o seu olhar, quando eu me aproximei dele, todo aquele peso, aquela angústia, aquele fardo, aquela dor foram sendo retiradas da minha alma. E a rejeição dos olhares das pessoas contra mim não mais tinha um domínio sobre mim, porque aquele olhar me curou ao ponto de eu não resistir e me prostrar, adorando e engrandecendo ao meu Mestre Jesus. Despedaçando as correntes que prendem.
Então, saiu Jesus de onde estava e, segundo seu costume, foi para o Getsêmani, no Monte das Oliveiras, e os seus discípulos o seguiram. Chegando àquele lugar, pediu-lhes que orassem e afastou-se deles, para que a sós também buscasse ao Pai de coração. Se quiseres, passa de mim este cálice. Todavia não seja feita a minha vontade, Senhor, mas que seja feita a tua. Adonai,
seja feita a tua vontade. Adonai, Abba Pai, este cálice eu vou uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar, e foi por você que ele mostrou tanto amor. Os soldados cuspiram no seu rosto nu. Posso ouvir o clamor da multidão. E Jesus a olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar, e foi por você que ele mostrou tanto amor. Ele tanto, tanto me amou, ele tudo por mim suportou, carregou minha cruz. Vem ver seu corpo a sofrer naqueles momentos de dor. E ele mostrou tanto amor.
Então os soldados tomaram Jesus e, fazendo-o carregar a sua cruz, saíram para um lugar chamado Caveira, que em hebraico se chama Gólgota, onde o crucificaram. Os soldados conduziam meu Jesus, mas o povo se juntava para ver aquele que levava a cruz. Com seu corpo já ferido e marcado pela dor, a coroa de espinhos viu então. Mas ouvia a cada passo escárnios a ferir o coração. Pela via dolorosa a sofrer terrível via dolorosa ao Calvário, segue em fim. Com seu corpo já ferido e marcado dor, espinhos que eu então.
Ele Lamassa Maquitani. Deus meu, por que me desamparastes? Está consumado. Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Por amor, sua vida.
E eis que um homem por nome José, senador, homem de bem e justo, que não tinha consentido no conselho e nos atos dos outros, de Arimateia, cidade dos judeus, e que também esperava o reino de Deus. Esse, chegando a Pilatos, pediu o corpo de Jesus, e havendo-o tirado, envolveu-o num lençol e pô-lo num sepulcro escavado numa penha, onde ninguém ainda havia sido posto.
abandonado. Maltrataram ele, machucaram ele, bateram nele com tanta força. Ele nunca fez mal para ninguém. Ele fez tantos milagres. Lembra primeiro o milagre de Jesus no casamento. Quantas pessoas ele curou, quantas pessoas ele ajudou. Mas mataram ele. Deus, tenha misericórdia de nós. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Meu filho Jesus. A história da humanidade é marcada por antes e depois. Antes da cruz, todos estávamos condenados à eterna perdição, suprema amargura e dores infindáveis. Porém, depois da cruz, do sacrifício vivo de Jesus, nos tornamos nova criatura. Seu sangue nos curou, nos redimiu, nos trazendo de volta ao primeiro amor do Pai.
pecado, até que Deus me concedeu a chance de ser regenerado. Antes da cruz estava separado, o véu ainda não tinha se rasgado. De um lado eu, do outro Deus, mas pela cruz fomos aproximados. Depois da cruz de sono que eu tenho perdido por conta da insônia, agora terei que carregar a dor de ter perdido o corpo do meu mestre Jesus. Porque fizeram isso com ele? Ele foi a primeira pessoa a me amar de verdade. Ele foi a única pessoa a enxergar aquilo que nem eu mesma conseguia ver. Foi ele quem me libertou quando eu estava algemada pelo pecado. Por que tiveram coragem de apagar a luz do mundo? Por que o mataram? Mulher, por que choras? Por conta do Senhor. Eu não sei aonde está o corpo dele. Quem procuras? Eu já disse, é o meu Senhor. Mas, se você é um jardineiro, não colocou o corpo dele em algum lugar? Se você sabe, por favor, me fale, porque eu quero pelo menos cuidar de seu corpo. Já sentiu o cheiro das flores, Maria? Rabone,
Mestre! Não me segures, porque eu ainda não subi para o meu pai. Mas vai até os meus irmãos e diga-lhes que eu subirei para o meu pai, o pai deles, o meu Deus e o Deus deles. O meu Deus, ele está vivo, ele está vivo, ele ressuscitou. Essa tumba fria jamais poderia me
seguidores de Jesus estavam indo para um povoado chamado Emaús, que fica a 11 quilômetros de Jerusalém. Eles estavam conversando a respeito de tudo o que havia acontecido. Enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus chegou perto e começou a caminhar com eles, mas alguma coisa não deixou que eles o reconhecessem. Pois foi justamente isso que aconteceu. Será mesmo que roubaram o corpo, Cleopas? Se roubaram, não sei. A única coisa que eu tenho certeza é que eu nunca vi o Sinédrio tão enfurecido como está agora. Verdade. Desde a sua morte, tudo está tão estranho. Os céus escureceram, a terra tremeu. Acredita que viram mortos andando na Cidade Santa? Perdão, você disse mortos andando? Boa tarde. Posso saber quem é o senhor? Não seja mal educado, irmão. Para onde vocês estão indo? Emaús. Emaús? Eu também estou indo para lá. Então vamos, porque a nossa caminhada é longa, de alguns quilômetros. Vamos. Notei que vocês estão tristes. Por que tamanha tristeza? Deve ser o único forasteiro em toda a cidade de Jerusalém que não ouviu falar nas coisas terríveis que têm acontecido por aqui. Mas que coisas terríveis? Que aconteceram com Jesus de Nazaré, o profeta de Deus, que fez milagres poderosos. Nós acreditávamos que ele era o enviado de Deus. Ah, o enviado de Deus. Sim, mas os principais sacerdotes e nossos líderes religiosos, corrompidos, acabaram entregando a Pilatos para sua morte e acabaram crucificando o nosso Senhor. Como podem? Como podem crucificar, condenar um homem inocente que não cometeu crime algum? Nós acreditávamos que ele era o Cristo que viria resgatar a Israel. E ele não era? Se era, o nosso resgate se perdeu, pois ele não está mais vivo para poder realizar. Mas se vocês pudessem vê-lo, talvez ele esteja aqui por perto. Você também acredita na conspiração que ele está vivo? Precisa crer, meu irmão. Hoje pela manhã, Maria foi ao sepulcro junto a outras mulheres e ela disse ter conversado com ele. Logo após, alguns dos discípulos também estiveram lá e não encontraram o seu corpo. Vocês não acham que estão sendo insensatos? É tão difícil assim crer nas Sagradas Escrituras que diz que ele precisaria ser moído e sofreria para até então entrar para a sua glória? Ah, me desculpe, mas nem todas as coisas que estão escritas na Torá são literárias. Precisa crer completamente. Crer pela metade não é uma opção. Agradou ser moído, disse o profeta Isaías. Davi também disse que as suas mãos e os seus pés seriam furados. É, pode até ser que seja verdade, ele esteja mesmo vivo, mas eu vou confessar, é muito difícil crer em tudo isso que está acontecendo. Fé, meu irmão, é isso que nos falta, fé. Olhe, já estamos chegando perto de Emaús, vamos? Vamos. Não vamos ficar por aqui e descansar, já é tarde. Vamos descansar por aqui hoje. É, tudo bem. Eu estou faminto, vocês teriam alguma coisa? Nós temos aqui um pouco de pão e água, creio ser o suficiente para nós. Tome, agradeça. Baruch ata Adonai Elohim, Melech haolam hamotz, lechemin haaretz. Nazareno, Yeshua, ele está aqui! Eu sabia que eu conhecia aquela voz, eu sabia! É por isso que o meu coração se encheu de alegria, enquanto pelo caminho ele nos abria as escrituras. Vamos voltar e contar a nossos irmãos, de certo ele voltará novamente!
Ele está vivo. Aleluia. A boa notícia para você, aleluia, que está aqui é que Ele está vivo. Ele ressuscitou. A cruz está vazia. O sepulcro está vazio. Mas o trono está ocupado. E Ele vive e reina para todos sempre. Oh, aleluia. Coloque-se de pé. Você pode declarar para alguém nessa noite que o nosso Jesus está vivo, que Ele venceu a morte. Onde está a morte, a tua vitória? Onde está o inferno, o teu aguilhão? Ele venceu, está vivo, em breve voltará. Aleluia.
A paz seja convosco. Por que ainda estáis perturbados? E por que sobem tais pensamentos em vossos corações? Sou eu mesmo. Olhem as minhas mãos, os meus pés. Toque. Pois o espírito não tem carne nem ossos, como vedes que eu tenho. Pois convinha que se cumprisse tudo o que de mim estava escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Eis que envio uma promessa do meu Pai. Ficai, pois, na cidade santa, Jerusalém, até que do alto sejais revestidos do poder. Vós sois minhas testemunhas. Ide, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê já está condenado. Saia daqui, mas pregue na sua casa, nos seus vizinhos, na sua escola, no seu trabalho. Clame a mim e responder-te-ei. Mostrarei coisas que você ainda não imaginou. Esse é Jesus que representamos aqui nessa peça. Mas eu creio que você vai sair daqui transformado. Eu creio que você vai sair daqui cheio do Espírito Santo, anunciando esta verdade. Não deixe de pregar, não deixe de falar. O nome de Jesus tem poder. O nome de Jesus tem poder. Jesus vive! Jesus vive! Se você se alegra com isso, se coloque em pé e celebre! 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 O universo chora. O sol se apagou, ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. O peso do pecado ele levou. Cessou seu respirar, em trevas encontrou o Filho. A guerra começou, a morte enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, se abriu e nada vencerá seu grande amor. Oh morte, onde estás? O rei ressuscitou, ele venceu pra sempre.
muitas coisas aconteceram para te impedir de chegar aqui hoje. Mas Jesus vivo te trouxe aqui. E todo o peso, todas as cadeias do inferno que estão aprisionando a sua vida, cai por terra agora, pelo poder do nome de Jesus. O sangue que Jesus verteu na cruz foi também por você. Você não vai voltar para sua casa da mesma maneira que você entrou, porque Jesus vivo, Ele te cura agora. Seja curado agora. Seja curado agora. Seja curado agora. Seja livre. Seja livre. Seja livre. Nós ministramos cura sobre a sua vida, sobre a sua casa, em nome de Jesus. Receba a sua cura através do poder do sacrifício de Jesus. Ele levou sobre si as nossas enfermidades. Seja curado agora. Aleluia. Seja curado agora. Seja livre. Aleluia. Seja livre. Seja livre do vício. Seja livre das amarras do diabo. Seja livre. Seja livre. Se você é livre, levante as suas mãos bem alto para Jesus e cante em rendição. Cantamos aleluia. Vem para Jesus agora. Cantamos aleluia. Você que ainda não fez um compromisso com o Senhor e está aqui no nosso meio nessa noite, foi por mim e foi por você o sacrifício. Sai do seu lugar agora e vem. Jesus te chama. O amor do Senhor está sendo derramado no seu coração nessa hora. Sai do seu lugar e venha. Rompa com aquilo que está te prendendo no seu lugar e venha. Jesus tem um plano na sua vida, na sua família, na sua casa. Mas você precisa dar o primeiro passo para o Senhor. O Espírito do Senhor está te chamando. Venha, sai do seu lugar agora e vem. Rompe com essa prisão. Eu te chamo em nome de Jesus, vem. Vem. Tem vidas aqui nessa noite para o Senhor, vem. Foi por mim, foi por você, vem. Vê se tem alguém do seu lado que você convidou ou que ainda não serve ao Senhor, e faz um convite a Ele agora. Pregue agora para Ele. Diga: você não vai lá sozinho, eu vou contigo. Vamos vencer juntos. Sai do seu lugar agora e venha. Jesus está te chamando. E bandai a sebe a cantar a bache. Cadê a primeira vida pro Senhor nessa noite, vem? Rimanda lá e a séria. Rimanda e a séria. Aleluia. Aleluia. Deus, podem sentar. Aleluia. O Marcos já sobe aqui. Gostaria de convidar também o pastor Valci para subir, que é o diretor geral dessa peça. Marcos, coordenador, toda a equipe.
não vou falar nomes para não errar. Aleluia. A irmã Rita está aí também? Irmã Rita, que feio. Vem aqui, minha filha. Vem aqui de novo. A irmã Rita é uma peça. Vocês conhecem, minha mãe é uma peça, né? É a irmã Rita. Ela é uma bênção. Também é coordenadora deste evento. Lá atrás, boa parte da grandeza deste trabalho, olha lá atrás, em cima daquela mesa lá. Ah, vocês diminuíram, né? Sentaram tudo. Isso tudo nós agradecemos a Deus, ao Marcos, à equipe organizadora, a essa equipe lá atrás, essa equipe aqui do meio também. Vocês vão olhar nas redes sociais as mais belas fotos e vídeos que vão ser apresentados para a igreja a partir de hoje. Já está sendo apresentado. Nossa gratidão a Deus pelo trabalho de vocês. Tem coisas que a gente não paga aqui na terra, irmãos. É claro que a gente vai se esforçar. A gente vai tentar retribuir. Mas tem coisa que Deus está notando lá no céu. E nesse dia teve muita gente com pedrinha a mais na coroa. Quantos creem? Na tua coroa. Você que nos visita nesta noite, dá um sinal com a sua mão assim. Você que não é da nossa igreja. Isso. Olha bem quantas mãos levantadas. Olha que bom. Olha lá. A igreja, por favor, uma salva de palmas para essas pessoas. Você que nos visita, que ainda não tomou uma decisão tão importante na sua vida, imagina, Jesus sendo o Criador, veio ser servo, deixou a sua morada com anjos, querubins, serafins, Deus Pai, Deus Espírito, para habitar entre nós. Ele morreu para que nós tivéssemos o quê? Ele morreu para que nós tivéssemos? Isso. E ele abriu os braços lá na cruz. Derramou o seu sangue. Vem aqui, rapazinho, tão bonito. Vem aqui. Quanto você daria pela vida dele, pela alma dele? Vamos fazer um leilão aqui? Alguém, por favor, tem... Vamos começar por baixo? Vamos começar com 100 milhões? Tem aí 100 milhões? Vamos aumentar esse valor? Vamos dar 500 milhões pela alma dele? Vão juntar todo o dinheiro do mundo e vão ver se a gente compra a alma dele? A gente consegue comprar a alma dele? Hã? E o que é que compra a alma dele? O quê? Obrigado. Jesus morreu na cruz por você também. Agora, nessa noite, eu gostaria de perguntar se tem alguém que não foi alcançado por esse sangue ainda. Não porque ele não tem poder de chegar até você e te lavar e remir de todo o pecado. É porque, de repente, você não levantou a sua mão e falou assim:
eu quero que o sangue de Jesus Cristo me alcance e compre a minha vida, a minha alma e o meu espírito. Você não precisa de vir aqui à frente, porque é difícil, tá? Você está numa igreja cheia igual essa, com um monte de gente bonita igual essa aqui, sair do seu lugar, vir aqui na frente, não tem perna nesse mundo, irmãos, que aguenta dar esses passos. Mas um gesto você pode fazer para Jesus essa noite, falando assim: ô Jesus, eu estou aqui. Tem alguém que quer levantar sua mão para Jesus? Tem? Não tenha vergonha, porque ele não se envergonhou na cruz do Calvário. Ele desceu da glória para vir aqui pagar um preço que era meu e seu. Aquela cruz que estava aqui era para ser nossa. Ossos quebrados para adiantar o processo da morte. Uma costela, a lança que transpassou. Aquilo era nosso. Aquelas chicotadas eram nossas. O sangue que deveria ser derramado nessa cruz era o meu e o seu. Mas a Bíblia diz que ele nos amou primeiro. E você não merece, nem eu, não merecíamos estar aqui esta noite. O que que você fez para estar aqui? Por isso o nome é graça, porque é de graça. Ele derramou o sangue dele de graça. Não te cobra um centavo. E a graça dele quer te alcançar. Tem uma vida para Jesus? Última vez, dá um sinal com sua mão. Vira aqui à frente, tem uma criança levantando a mão. Aleluia! Vem aqui, meu filho. Na eternidade, Deus moveu terra e céus. Qual o seu nome? Brian. Brian levantou a sua mão. Olha a coragem deste menino. Pelo tamanho dele, a coragem dele, penso que Deus fará através da vida do Brian. Aonde tem uma pessoa que quer acompanhar o Brian nessa noite e levantar sua mão? Você não é o bonzão? Não é o melhor da rua? Não é o melhor da bike? Não é o melhor do campo? Não é o melhor? Aonde está você? É você que Jesus chama nesta noite. Você está falando assim: ele está enxergando aonde eu estou, ele está vendo aonde eu estou, para que que ele quer que eu vá lá na frente? Por que essa pergunta? Essa é uma decisão pública, porque quando você toma, você mostra para o mundo que você morreu para o mundo, mas nasceu para a vida eterna. Vocês acham que é pouco? Eu falei quanto vocês querem dar na vida do Brian, na alma do Brian. Cadê o corajoso aí? Faz um cheque, passa o cartão de crédito. Mas Jesus, na eternidade, fala: não foi à toa, Brian, foi por você. E que o Espírito Santo de Deus revista a tua vida. Que o Espírito Santo de Deus te dê ousadia e coragem. Que da tua boca, Brian, saiam palavras de vida eterna. Que da tua boca, com a autoridade do Espírito Santo de Deus,
você possa falar que há poder no nome de Jesus. E que os dons espirituais sejam derramados sobre a tua vida. Enquanto tem homens que pedem um dom, dois, o Espírito Santo derrama sobre a tua vida. Brian, fica firme. Jesus morreu por você. E grandes sinais o Senhor fará através da tua vida. E tem uma igreja que em toda oração vai lembrar deste nome, Brian. Porque uma criança levantou nesta noite mais um projeto de Deus. Um projeto de Deus para essa geração foi confirmado nesta noite. Que Deus abençoe. Obrigado, Brian. Olha como que a igreja te ama. Eles não bateram palma para mim, Brian. Você subiu 2 minutos, todo mundo já gritou, Brian. Você já tem uma torcida, Brian, por você. Aleluia. Pastor Valci, gratidão. Irmã Rita, gratidão. Marcos, você roda, hein, Marcos? Marcos, toda a equipe. Quando eu falo Marcos, eu falo o nome de todos. Falei do pessoal do som, pessoal da foto, da imagem. Esqueci de falar dos músicos. Para quê? Foi tão bonito. Foi tão bonito. Deus usou vocês. Que Deus abençoe. Coral. Fez nada. Fez nada. Essa equipe aqui, olha. Parabéns. Parabéns. Vidas vão sair daqui esta noite impactadas. Porque o Espírito Santo de Deus usou vocês. Vamos ficar em pé? Workshop amanhã. Nós temos aqui o nosso querido irmão Jack, que vai estar passando para todos. Isso, pulem fora da frente do Jack aí. Não, o senhor fica aqui. Irmãos, amanhã os pastores estarão enviando para o Tempo Sede às 19h30. O pessoal que mexe com multimídia na igreja, que mexe com foto, que mexe com arte, vídeo, vão ser passado ferramentas para aperfeiçoar a imagem virtual da igreja, de cada igreja nossa. Então os pastores presentes, mandem a equipe, porque amanhã terá aqui o nosso querido irmão Jack, que estará capacitando, treinando essa turma, amém? Pastor Valci? Não tem não, não vou dar recado das mulheres não, não vamos, não, vai ter não, vai ter não. Não é só para as mulheres da sede? Não, não é só para as mulheres da sede? Então não vou falar não. Posso falar, irmãs? Não, né? Falaram assim que não. Segunda delas, não dou o recado. Mania, né? Só porque é às 19h30 ali no terraço? Eu, hein? Não, não pode falar que tem comida não, que aparece até homem. Levante as tuas mãos aos céus assim. Aleluia. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus nosso Pai, a doce consolação do Espírito Santo, sejam com todos que amam e que aguardam a gloriosa vinda de Jesus. Que todos os santos e salvos digam amém. Amém. Ficaram em pé? Não tem lembrancinha esse. Pode, acabou, irmãos. É uma...